sem plano B, escolhi música para a vida. Foi como chegar a uma rua sem saída, a crescer a cada experiência vivida, agarro cada chance que me é concedida. Vi uma semente, hoje em dia estou na corrida, como arma uso a força da batida. Quanto à preguiça sou o número 1 da fila, porque arte é fazer e saber dizer siga. Este ofício não se aprende nos livros, aprendes em noites que abdicas de copos com os teus amigos. Como na descontra, no tema não destiques, basta tempo para estar na montra, primeiro encontra os caminhos certos. Não é fácil e direto, não é saberes rimar e achas que és o mais perto. Vai com calma, o futuro é sempre incerto. Se queres crescer aqui, mantém-te humilde e atento. Nunca só o caminho certo. A batida ao que mandei a pulsação. Está na hora de haver preocupação. Cada vez manda mais a produção. Achas que sabes tudo, mas eu digo que não sabes. Estás a aprender todos os dias. Prazeres no intenso ser humano, aqui não há invencíveis. Mas há níveis diferentes, os que fazem por amor e os que vivem dormindo.